O perdão é um remédio. Na hora pode ser amargo, mas faz bem. Alivia um mal-estar interior. O perdão é uma graça que Deus nos dá para prosseguirmos no caminho após um ferimento profundo. O perdão age como uma cauterização, curando de dentro para fora. Sim, a cicatriz permanece, pois as lembranças são a garantia de que, afinal, temos uma história. E a palavra cura aplica-se perfeitamente nesse caso, visto que por algum motivo houve uma ferida, e o perdão sobre essa ferida evita, metaforicamente, uma infecção.